Fala galera do Cifra Club, eu sou o Caico Antunes e hoje eu vou ensinar a versão completa da música Black do Pearl Jam. E vou usar esse violão aqui, que é o Eagle MA-433CR. Para fazer essa aula, eu usei como referência a versão do acústico, porque nessa versão o arranjo é feito no violão. Se você quiser aprender também a versão de estúdio da música, que é a que tem arranjo de guitarra, é só ficar ligado na aula do Vinícius Dias, que tá no site do Cifra Club e no canal também, beleza? Então vamos lá. Para tocar a introdução, a gente vai usar esses acordes aqui, ó. O Mi maior, nessa forma aqui. O Mi com sétima. O Mi com quarta, sétima e nona. Que é só deixar essa pestaninha aqui, ó. O Lá maior. O Lá com quinta e baixo em Mi. O Lá com sexta e baixo em Mi. Olha só como vai ficar a introdução. Vou te mostrar como fica o ritmo e depois eu explico os detalhes. Na versão do acústico, a base é tocada de uma forma bem solta e sem um padrão definido. Uma dica legal é você aprender do jeito que eu vou ensinar aqui e depois tocar de uma forma que fique mais natural e confortável para você, ok? Beleza, então vamos lá. Eu vou dividir a explicação do ritmo em duas partes. Na primeira parte, a gente monta o Mi com sétima e toca duas para baixo. Agora, duas para cima e uma para baixo. E na segunda parte, a gente toca uma para baixo e uma para cima. Aí depois a gente desaperta o acorde e toca uma para baixo e uma para cima. Aqui a gente vai usar a mão esquerda para abafar o som, desse jeito, ó. Na introdução, esse ritmo é tocado dividido entre os acordes. Então agora eu vou te mostrar como vai ficar essa divisão. A gente monta o Mi com sétima e toca a primeira parte do ritmo. Depois, com o Mi com quarta, sétima e nona, a gente toca a segunda parte. Aí a gente faz a mesma coisa, só que agora usando o Lá com quinta e baixo em Mi e o Mi com quarta, sétima e nona. Depois a gente repete os mesmos toques do começo. Aí agora tem uma variação no ritmo. A gente monta o Lá com sexta e baixo em Mi e toca duas para baixo e uma para cima. Depois, com o Lá com quinta e baixo em Mi, a gente toca uma para cima e uma para baixo. Depois uma para baixo e uma para cima. E aí as duas batidas abafadas, uma para baixo e uma para cima.
Aí a gente volta a tocar o ritmo normal, só que agora usando o Mi com sétima e o Mi maior, desse jeito. Aqui tem uma dica. Quando a gente for usar o Mi maior, a gente vai dar o toque só nas três cordas de cima, nas mais graves aqui, ó. E para os dois toques abafados, a gente deita a mão esquerda sobre as cordas para abafar o som. Agora a gente toca o ritmo completo no Lá maior e no Mi com sétima. E no final, a gente toca uma para baixo no Mi com sétima. Agora eu vou tocar a sequência completa de acordes da introdução para a gente treinar junto. Na primeira parte, a gente toca a sequência que você viu na introdução duas vezes. A única mudança acontece no último Mi com sétima. Aqui a gente repete o ritmo que você aprendeu duas vezes. Olha só. Sheets of empty canvas, under sheets of clay, were laid spread out before me. As her body once did, all five horizons revolved around her soul. As the ear to the sun, yeah, now the ear I tasted and breathed has taken a turn. No pré-refrão tem um ritmo novo e dois acordes que a gente ainda não viu. O Dó maior e o Mi menor. O pré-refrão vai ficar assim. And all I thought her was everything. Olha só como vai ficar o ritmo do pré-refrão. Vou dividir a explicação em duas partes. Na primeira parte, a gente monta o Dó maior e toca duas para baixo e duas para cima. Aqui vai uma dica. O primeiro toque a gente vai dar mirando nas cordas mais graves, desse jeito, ó. Tudo de novo. E na segunda parte a gente toca duas para baixo. Aqui o primeiro toque também a gente vai dar mirando nas graves. E depois, uma para baixo e uma para cima.
A gente toca esse ritmo que você viu duas vezes por acorde no pré-refrão. E no último Mi menor tem uma variação que fica assim, ó. A gente toca o ritmo normal uma vez, igual você aprendeu. E depois toca o mesmo ritmo, só que sem os dois últimos toques. Olha só. Essa variação acontece no último Mi menor e ela funciona como uma preparação para o refrão da música. No refrão tem um acorde novo, o Ré maior. Olha só como vai ficar. Now my better hands, cradle broken glass of what was everything. All the pictures have all been washed in black, tattooed everything. Vou te mostrar o ritmo do refrão uma vez devagar e depois eu explico. Eu vou dividir a explicação em duas partes. Na primeira parte, a gente monta o Ré maior e toca uma para baixo. Agora, uma para cima e duas para baixo. E na segunda parte, são quatro toques alternados, começando com um para baixo, desse jeito. Uma dica, aqui a gente vai atrasar um pouquinho o último toque para cima, desse jeito, ó. Esse ritmo a gente toca uma vez por acorde. E no último Mi menor do refrão, é só dar um toque para baixo. Desse jeito. Depois do refrão, tem a segunda parte da música. A gente toca igual você aprendeu na primeira parte. A diferença é que a segunda parte é um pouco menor. Acompanha comigo. I'll take a walk outside. I'm surrounded by some kids to play. Ooh, I can feel their laughter. So why do I stare? Depois da segunda parte, não tem mais nenhuma novidade. O pré-refrão a gente toca do mesmo jeito, só muda a letra. Depois tem o refrão, que é um pouco maior, mas a gente também toca do mesmo jeito. E no final, dá um toque para baixo no Mi menor para acabar a música. Eu vou tocar o último refrão pra gente treinar junto. Olha só. Now my better hands, cradle broken glass of what was everything. All the pictures have all been washed in black and tattooed everything. All the love gone bad turned my world to black and tattooed all I see. All that I am, all that'll be. Yeah!
É isso aí, agora é só voltar no começo do vídeo e treinar junto comigo, beleza? Espero que você tenha gostado e para assistir mais videoaulas como essa e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Na dúvida, deixa um comentário aqui embaixo pra gente. Valeu, um abraço e até mais. Pra gente treinar junto. Pra gente treinar junto. Eu e você, treinar junto.